Chipmunk? No more chipmunks. Chocolate! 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 Um tablete de chocolate pra chocolate, Bela! Chocolate! Senhora! Chocolate! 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 Eu procurei vocês o dia inteiro! E agora que eu tenho vocês aonde eu quero, eu... Quero comprar todo o seu chocolate. Ah, boa noite, senhor. Uma mesa para um, por favor. Lamento, mas o restaurante todo foi alugado para uma festa particular. É, puxa, quem tem condições de alugar o restaurante todo? Ah, uma dupla de empreendedores ricos e suas companheiras. Bom, e desde quando vocês duas se conhecem? O quê?